Direção de dublagem Flávia Fontinelli, com as vozes de Renan Freitas, Priscila Amorim, Duda Ribeiro, Flávia Fontinelli, Marisa Leal, Mônica Rossi, Marco Moreira, Léo Martins, Eduardo Borghetti, Yara Rissa, Naira Amorim, Flávia Sadi, Felipe Maia, Guilherme Briggs, Reinaldo Buzoni, Isabela Coppel, Aline Guese, Ana Lúcia Grangeiro, André Luiz Marcondes, Carmen Sheila, Carolina Iecker, Cristiane Monteiro, Daniel Simões, Duda Espinosa, Elcio Romar, Enzo Daneman, Fernandinha Vandelli, Fernando Mendonça, Francisco Júnior, Hércules Franco, Isabela Quadros, Gini Marie, Júlio Chaves, Larissa Góes, Luiz Carlos Percy, Marília Góes, Marcelo Matos, Márcia Morelli, Márcio Donde, Marcos Souza, Moretti, Paulo Bernardo, Rafael Rossato, Raul Labanca, Reginaldo Primo, Sérgio Stern, Thaís Feijó e Luiz Faier. Adaptação de canção e direção musical Félix Ferrar. Cantores: Ana Lu Pimenta, André Sigô, Bernard Legrand, Camila Marotti, Fabiano Rocha, Gil Viegas, Juliana Franco, Marcelo Rezende, Maria Acioli, Mariana Fel, Maurício Luz, Raul Veiga, Simô e Tarim.